É um tempo de prova, de luta, irmãos, de sofrimento. A minha mãe, ela trabalhava na lavoura e tinha que levar todos nós para ela poder trabalhar. Porque não tinha como, na época nós morávamos num bairro que estava começando e nós morávamos numa barraca. E ela tinha que levar. Muitas das vezes, a minha mãe na lavoura, ela tinha que ficar sem comer. Né? Ela tinha que ficar sem comer e... para nós comer. Ou ela comia ou nós comia. E não foi fácil, gente. Foi uma luta. Mas, enfim, vencemos. A minha mãe, ela foi guerreira. Ela nos ajudou. A paz do Senhor Jesus a todos que acompanham o canal Semeando Vida e sejam todos muito bem-vindos a mais um testemunho que vai edificar a sua vida. Meus irmãos, esse é o pastor Renilson Dias, que vem de uma infância muito sofrida, passando por muitas aflições, mas Deus entrou nessa história e mudou essa situação. É muito forte o que você vai ouvir agora, por isso compartilhe com todos e deixe o seu like, assim você estará semeando vida com a gente. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, ative o sininho e selecione todas as notificações, para você não perder nenhum testemunho que vai edificar muito a sua vida. E que Deus te abençoe. Bom dia, Deus abençoe a tua vida. Boa tarde, boa noite. Eu não sei o horário que você vai estar vendo esse vídeo, mas estou passando aqui rapidamente. Estou aqui, ó, num lugar muito lindo para contar um pouco da minha história para você. Meu nome é Renilson Ferreira Dias. Nasci na cidade de São João da Ponte, Minas Gerais. Praticamente fui criado aqui em Patrocínio. Morei algum tempo em São Paulo. E a minha história, ela começa não muito alegre, não uma história muito feliz. Quando nasci no norte de Minas, a minha mãe, com 2 meses eu vim para Patrocínio. E aqui... meu pai não quis ficar aqui, meu pai voltou para o norte de Minas. E minha mãe ficou com uns 8 filhos. Somos 8 irmãos vivos, né, tirando o que morreu. Então, minha mãe, ela decidiu ficar aqui na cidade. E o tempo passou. É um tempo de prova, de luta, irmãos, de sofrimento. A minha mãe, ela trabalhava na lavoura e tinha que levar todos nós para ela poder trabalhar. Porque não tinha como, na época nós morávamos num bairro que estava começando e nós morávamos numa barraca e ela tinha que levar. E muitas das vezes, quando ela levava aquele tanto de filho dentro de um caminhão de lá na lavoura, conhecida aqui em Minas Gerais como boia fria, né? Hoje mudou, mas era boia fria que falava. Então minha mãe, ela saía de madrugada para trabalhar, levava todos nós, inclusive eu mais novo e a minha irmã mais nova também. E o tempo passou de luta, de aflição, de sofrimento. A minha mãe, muitas das vezes, ela estava apanhando café, ela tinha que parar de apanhar, ela tinha que parar de apanhar café para olhar nós, muitas das vezes. E muitas das vezes ela não ganhava aquilo que ela poderia ganhar, porque criança, filhos dão trabalho. Mas minha mãe foi uma guerreira. A minha mãe, ela lutou e lutou até que ela conseguiu. Minha mãe é uma heroína. Quando eu falo da minha mãe, eu me emociono, porque tudo que aconteceu na minha vida foi por causa da minha mãe. Por ela não ter desistido de nós, por ela não ter desistido de nenhum de nós. E isso é bom, saber que Deus estava na vida da minha mãe. E Deus também tinha plano e tem plano na minha família, na vida dos meus irmãos. Eu sou mais novo, então os mais velhos tinham que trabalhar para cuidar de nós. E o tempo passou. O tempo passou de aflição. Muitas das vezes, a minha mãe na lavoura, ela tinha que ficar sem comer. Né? Ela tinha que ficar sem comer e... para nós comer. Ou ela comia ou nós comia. E não foi fácil, gente. Foi uma luta. Mas, enfim, vencemos. A minha mãe, ela foi guerreira. Ela nos ajudou a formar um caráter, por mais que alguns erraram, como eu errei várias vezes, falhei várias vezes, né? Mentia, enganava. Isso foi tudo o passado. Mas a minha vida, ela se resume em Deus. Porque quando Deus, ele tem um plano na vida da pessoa, não importa o que a pessoa está passando,
Não importa o processo, o que importa é que Deus vai fazer na nossa vida. E minha mãe, ela lutou sempre por mim, pelos meus irmãos. E eu louvo a Deus pela vida de cada irmão que eu tenho. É que vou falar o nome. Tem o meu irmão mais velho, que é o Edivar Ferreira Dias, Evangelista Marcos. Tem o meu irmão, o outro, que é o Ediomar Ferreira Dias, que é o Lilia. Tem o outro irmão, Valdemar, né, um que mais parece comigo, né, que tem uma gratidão muito grande pela vida dele. Eu amo todos eles. Eu agradeço a Deus pela vida dos meus irmãos. Tem o outro que... A Leda, a Gisleide, né, uma menina que Deus tem uma promessa na vida dela, muito grande. Tem também o outro irmão meu, que graças a Deus, né, Deus tem plano também muito grande na vida dele, que é o Valdenilson, né, Deus abençoe. E tem minha irmã também, Gisele. Tem a minha irmã mais velha, que chama Gislene, serva de Deus. A mulher também que ajudou, tem um processo que eu vou até falar dela agora. Irmãozinho, o tempo passou. E Deus, ele, quando ele tem plano na vida do ser humano, de uma pessoa, Deus move os céus. Eu com mais ou menos 7 para 8 anos, estava brincando mais um rapaz na areia. E quando de repente, esse rapaz me jogou para cima e eu caí, afundei meu corpo na areia. E ali eu não conseguia sair, a areia tomou conta do meu cérebro, entrou pela minha boca. E ali, a pessoa que eu quero falar, que eu considero também como a segunda mãe, e meu pai também, que se chama Lucílio, né, meu cunhado, e minha irmã Gislene, que eu considero também como a minha mãe. E ali, Deus usou eles para me pegar ali e me levar para o hospital. Cheguei no hospital praticamente morto. Os médicos falaram que era para pegar com Deus, porque é só Deus para fazer um milagre na minha vida. E ali, irmãos, Deus, ele fez um milagre. Ali Deus, ele mostrou que ele é o dono da medicina. O médico falou que não tinha jeito, o médico falou que acabou, mas Deus ali, ele estava escrevendo uma nova história para a vida do Renilson Ferreira Dias, que sou eu hoje, pastor. E ali eu fiquei internado por algum tempo, ao ponto do médico falar que se eu não melhorasse, se não reagisse, queria desligar os aparelhos e possivelmente eu ia morrer. Mas o médico fala isso, mas Deus, ele tinha projetado outra coisa na minha vida. Irmãos, eu agradeço a Deus por tudo, agradeço a Deus por cada pessoa que sempre apostou, sempre orou, mesmo eu nas minhas falhas, mesmo eu nos meus erros, teve pessoas ainda que apostou na minha vida. Irmão, o tempo passou e ali, graças a Deus, num dia eu acordei, desliguei os aparelhos, não precisou o médico desligar, eu tirei todos os aparelhos. O médico ligou para minha mãe e falou que era para ela correr para o hospital. Ela se assustou, pensou que eu tinha morrido, mas não. Era o próprio Deus falando que ele pode mudar a história, ele pode mudar a vida. E naquele momento ali, eu lembro que o médico perguntou qual era o nome dos meus irmãos, da minha família, da minha mãe. E eu comecei a falar a cada um, porque, irmãos, por mais que a gente fique um pouco distante, a gente tem família, né? A gente tem pessoas que eu acredito, e se tem uma coisa que eu acredito é que Deus, ele vai mudar a história dos meus irmãos, de todos, né? Inclusive das meninas, que Deus tem plano muito grande, os meus sobrinhos, né? E o tempo passou, irmãos. Minha mãe sofrendo, lutando, e ela conseguiu vencer, né? Trabalhando na lavoura. Tenho orgulho de cada pessoa, de cada mãe, de cada pessoa que cria o seu filho, porque uma verdadeira mãe, ela não abandona o filho. E foi isso que Deus fez na minha vida, na vida dos meus irmãos, né? Minha mãe, ela foi uma guerreira, uma mulher que lutou pelos seus filhos. E o tempo passou, e eu sei que eu dei muito trabalho, irmãos. Eu não fui santo, mentia, enganava, né? Muitos relacionamentos frustrados, muitas das vezes eu era culpado e muitas das vezes também não era, né? Então assim, mas Deus, ele, na hora certa, no tempo certo, ele faz o milagre. E desde novo eu tinha um sonho de ter uma família, ter filhos. E Deus, ele deixou o tempo passar, em frustração, em ministério, até que um dia eu conheci Jesus, fui para Jesus, fiquei um tempo com Jesus. E chegou um tempo na minha vida que, como filho rebelde, eu afastei da presença de Deus e voltei para o mundo.
Irmãos, eu me lembro que num domingo eu bebi muito. E aí saiu, fui embora. Quando eu cheguei em casa, fui usar o vaso. Comecei a sangrar. Sangrava muito. E eu achava que ele era o meu fim. Achava que ali tinha acabado a minha história. Falei, agora eu tô com câncer, vou morrer e acabou a minha vida. Mas não, Deus ainda estava começando, Deus estava apertando, porque Deus sabia que, assim como Paulo, ele deixou um espinho na minha carne. E, irmãos, você que tem sentimento, você que tem humildade, você souber um pouco da, assim, do que eu passo com essa doença, você iria repensar umas 10 vezes. E, irmãos, o tempo passou e eu fiz os exames por causa dessa doença, achei que estava com câncer, o médico falou em patrocínio que eu estava com câncer. E eu fui para São Paulo, meu irmão, chamava Valdemar, me chamou, fui para São Paulo para me caçar recurso. E chegando em São Paulo, irmãos, eu fui fazer o teste, os exames, até que um dia eles, antes de fazer uma cirurgia em mim, eles foi fazer o exame para ver como que estava. E ali, eles, quando eu estava introduzindo o aparelho dentro de mim, o aparelho, ele, não sei como, mas furou meu intestino. Irmãos, eu apaguei, praticamente, eu estava morto. E quando eu olhei, eu vi minha alma saindo do meu corpo. E ali eu comecei a falar com Deus. E Deus me fez reaver, Deus me fez viver tudo aquilo que eu tinha vivido. E eu comecei a falar com Deus. Falei, Senhor, tudo que eu fiz foi para contribuir para que eu vá para o inferno. E certamente irei para o inferno. Mas a tua palavra diz, Senhor Jesus, que um dia o Senhor levou um homem, oh Deus, no vale de ossos secos. E ali o Senhor pediu para aquele homem profetizasse que os ossos criariam vida. Senhor, eu sei que eu não tenho esse poder, mas eu sei que eu estou morrendo agora e certamente irei para o inferno. Mas o Senhor, papai, me dá a oportunidade de viver e de fazer tudo diferente. Eu farei tudo diferente. Senhor, eu sei que eu não tenho esse poder, mas o Senhor tem, papai. Tava aqui a borracha, apaga minha história e começa a escrever minha história de novo. Irmãos, eu acordei, até mesmo muitos da minha família não sabem, mas eu acordei numa sala gelada. Eu acordei numa sala que estava cheio de corpo ao meu derredor, pessoas mortas. Às vezes algumas das pessoas da minha família, muitos não sabem, mas tinha muitos corpos ao meu redor. E eu lembro que entrou um casal. Eu acordei, estava pálido, tinha perdido muito sangue. O médico poderia ter falado que... O médico poderia ter dado o decreto que eu estava morto. Mas Deus, ele me ressuscitou porque ele é Deus na minha vida. Porque Deus tinha plano. Irmão, naquele momento eu fiz um compromisso com Deus de ser fiel, de adorar, de buscar, de fazer a vontade dele. E assim eu fiz. Só que a primeira coisa que Deus me fez fazer foi pedir perdão para as pessoas que me magoaram. Irmãos, você pedir perdão para as pessoas que você magoou é muito fácil. Mas você pedir perdão para as pessoas que te magoaram é difícil. O médico falou que estava morto. O médico falou que não tinha mais jeito, mas Deus falou que tinha jeito. Deus falou, a história dele não acabou, a vida dele não acabou. Eu tenho que fazer tantas coisas através da vida dele. Irmãos, o tempo passou. Louva a Deus pela vida de alguns pastores. Meu pai na fé, pastor Gilmar. Pastor Gilmar, um homem que insistiu na minha vida. Um homem que, ele, muitas das vezes, eu estava bebendo, quando eu converti, batizei, mas ainda não estava assim 100%, ele sentava do meu lado e falou, pode continuar bebendo a sua cerveja, essa cerveja um dia você vai parar de beber ela, mas eu não estou aqui para te criticar, estou aqui para falar que te amo, para falar que o que você precisar pode contar comigo, né? O meu pai na fé, hoje ele morreu, né? O pastor Gilmar, esposo da minha mãe também na fé, pastora Marleide, alguns filhos que estão, né, que eu agradeço a Deus, louvo a Deus pela vida deles. E logo após conheci um homem também que foi fundamental no meu ministério, que chama o pastor Roger Mendes. Queria agradecer a Deus pela vida dele, pela vida da pastora Raquel, pela vida das filhas, né, por ter apostado também em mim. Muitas das vezes apostou praticamente o ministério dele em mim. E muitas das vezes eu frustrei, não somente ele, mas muitas pessoas.
Mas hoje eu olho para trás e vejo que tudo valeu a pena, porque as pessoas muitas das vezes apostam na gente e a gente não valoriza. E depois que o tempo passa, que você vai ver o quanto aquela pessoa foi importante na tua vida. Fui levantado como pastor Renilson, e Deus, ele tem levantado não por causa do título, porque título não é nada. O que vale é você ter a vida com Deus, é você fazer a obra de Deus, é você fazer o ID. Hoje, graças a Deus, vocês já sabem como é a minha vida, né? Ter uma vida com Deus. Não sou perfeito, vou errar sempre, vou falhar, mas existe algo no meu coração que nada vai me impedir de fazer a obra de Deus. Nada vai me impedir de fazer a vontade de Deus. E eu queria agradecer também a Deus e pelos sonhos, pelos projetos. E eu queria pôr também aqui, em especial, uma mulher que fez os meus sonhos se realizar, que se chama minha esposa, Gabriela Fernanda de Lemos Dias. Uma mulher que sabemos que nós passamos por provação por causa do meu ministério. Resiste muita retaliação. O inimigo, ele levanta todo momento para tentar impedir, né, ministerial, tanto na minha vida como na vida da minha esposa. Para querer fazer, ele sabe que não tem poder sobre a minha vida, não tem poder sobre a vida, e quer atacar na minha família. Mas eu creio que ele levantou para cair, em nome do Senhor Jesus, eu queria agradecer. Tá bom, amor? Te amo muito. Tá bom? Por mais que a gente não é perfeito, mas você sabe que eu agradeço a Deus pela tua vida. Agradeço a Deus pela filha que ele tem dado pra mim e pra você. Maria Vitória, um presente de Deus pra mim e pra você. Eu agradeço a Deus mesmo, de coração mesmo, por tudo que você representa na minha vida. E eu sei que eu vou ser melhor. Eu sei que eu vou melhorar cada dia mais o que for preciso. Eu quero melhorar. Só queria que você me ajudasse mais em oração, buscar, em busca, porque a luta é grande, mas a vitória vai ser maior na minha e na tua vida. Vai chegar um dia que nós vamos olhar para trás, porque nós já estamos olhando para trás e vendo o que Deus já fez, o que Deus vai fazer na nossa vida. Eu louvo a Deus, amor, pela tua vida. Te amo muito, tá? E eu tenho certeza que você não está casado com somente um pastor, Renilson, mas é com um homem que te respeita. Tá? Independente da nossa diferença, das brigas, porque sempre relacionamento tem briga, gente. Não é porque eu sou pastor, não é porque nós somos pastores que nós somos perfeitos, não. Existem as retaliações do inimigo. E também existem as nossas falhas, porque nós falhamos. E muitas das vezes as pessoas que nem te conhecem, nem sabem o que você está sendo hoje, quer criticar, quer falar tantas coisas, mas não sabe a missa terça do que a gente vive, não sabe o que a gente passa, por causa do seu ministério, por causa de você amar as pessoas. Irmãos, Deus me chamou para isso, para fazer a obra dele, independente de religião. Não estou aqui pregando placa de igreja, estou aqui falando de um Deus que pode mudar a história, e assim como ele mudou a minha história, ele vai mudar a tua. Irmãos, eu estou muito aqui emocionado e sentindo a presença de Deus aqui, porque Deus, ele, enquanto eu estou falando aqui, ele fala comigo que muito mais ele vai fazer na minha vida e na vida daquele que está vendo esse vídeo. Irmão, você que está vendo esse vídeo até o final, eu tenho certeza que Deus, ele vai entrar com provisão na tua vida. Vai chegar um dia que tudo vai se cumprir. E hoje o ministério Pastor Renilson Dias está, graças a Deus, crescendo cada dia mais. É, agradecer o pessoal da live que me acompanha, o pessoal do Brasil que me acompanha, que dá aquela força pro pastor Renilson. Pessoas que muitas das vezes Deus usa, elas nem imaginam, mas Deus usa. Muitas das vezes dá vontade de parar, de desistir. Mas as pessoas que estão ao meu derredor e as que estão distante, que muitas das vezes, né, você não tem apoio dentro da tua cidade, muitas das vezes você não tem apoio porque as pessoas ela querem te julgar pelo passado. As pessoas, elas querem te julgar pelo passado, o que você foi. Mas o que você está sendo, as pessoas escrevem na areia, como o meu apóstolo Marcos fala. Aquilo que você faz de bom, as pessoas escrevem na areia. Mas aquilo que você faz de... Aliás, aquilo que você faz de ruim, eles escrevem na rocha. Então deixa eu te falar uma coisa. Você mulher, você homem que está vendo esse vídeo, esse pequeno testemunho, você que pensa em desistir, você que pensa em parar, não para não. Eu morava numa barraquinha. Eu lembro quando eu tinha alguns anos, eu, meu irmão e minha sobrinha, tinha chamado Tainara,
E nós olhava ela e veio um vento muito forte e levou a teia da nossa casa e nós ficava segurando. E eu tive que sair para fora, peguei a Tainara, fui para algum lugar para esconder, porque o vento estava muito forte e a nossa casa molhando tanto. Eu lembro que a minha mãe chegou naquele dia da lavoura, ela parou, sentou lá no quintal, começou a chorar, e eu lembro que ela ali falava: eu não aguento mais, eu não sei mais o que vou fazer. E Deus exaltou minha mãe hoje, pois graças a Deus, uma mulher que não tinha estudo, que não tem estudo, a minha mãe, ela pôde possuir duas casas, né? Hoje ela vive a vida dela porque ela plantou, Dalzinha. Ela foi fundamental na nossa vida. Ela foi uma mulher que não desistiu, que não parou, que lutou pelos seus filhos. Hoje, graças a Deus, o mais novo está aqui, eu tenho 34 anos, e tem minha irmã, que é a mais nova, que tem 32. E os meus irmãos, cada um tem uma história. Eu queria aqui dizer para todos vocês que eu amo todos vocês, amo toda a minha família. Que Deus abençoe a vida de vocês, tá? E pode contar comigo por tudo. Tô aqui. Às vezes a gente tá distante, mas estou aqui orando por vocês. Amo a minha família, amo, tá? Minha filha Maria Vitória, também amo muito. E amo todo aquele que crê, aquele que acredita na minha mudança, né? Queria agradecer a Deus por alguns amigos, né? Que eu não vou citar o nome aqui, mas que realmente crê que tem mudança na minha vida, porque eu não sou perfeito. Mas eu queria agradecer mesmo assim, porque Deus pediu para me agradecer. Tá bom? Vocês que acompanham, você que vai estar vendo esse vídeo, tá vendo esse testemunho. Irmãos, é para edificar a tua vida. Não abandone Deus por nada. Não desista de Deus por nada. Irmãos, Deus, ele realiza sonhos. Deus, ele pode mudar. Ele pode mudar a história e ele muda a história. Não coloca Deus contra a parede achando que Deus te esqueceu, porque ele não te esqueceu. Pelo contrário, as pessoas que esquecem de Deus. As pessoas que abandonam Deus. Deus, ele não abandona ninguém. É as pessoas que colocam Deus de lado e só quer ir até ele quando precisa, quando necessita. Deus, ele não é uma caixinha de surpresa, não. Deus, ele não é um gênio que você passa a mão e você, a hora que você quer, ele aparece, não. Deus é algo que você tem que valorizar. Deus é algo que você tem que crer, tem que acreditar e colocar ele como prioridade na tua vida. Sendo assim, a tua vida muda. Sendo assim, a tua vida vai prosperar. Sendo assim, a tua vida, ela vai romper, porque Deus é na tua vida. Irmãos, eu queria agradecer e queria louvar a Deus por tudo e por todo, em nome do Senhor Jesus. Obrigado mesmo de coração. Esse é um pouco da minha história. Queria agradecer aquele que o médico falou que não ia ter vida, aquele que o médico falou que não ia ter mais jeito, está aqui para dizer que Deus, ele é perfeito e que ele te ama. Deus abençoe no seu horário que você vai estar vendo esse vídeo. Mas se você acha que esse vídeo edificou a tua vida, se você acha que assistir esse testemunho edificou a tua história, eu queria te pedir agora, neste momento, compartilhe com pessoas que estão fracas, com pessoas que acham que Deus não está com eles, que vai aumentar a fé de muita gente. Deus abençoe. Queria agradecer a todos vocês de coração. E que o Senhor Jesus venha entrar e venha restaurar e curar e libertar. A tua família tem jeito, o teu filho tem jeito, o teu pai, a tua mãe, ainda Deus vai escrever uma nova história. E você que não sabe o nome da minha mãe, é Maria dos Santos Gonçalves Dias, conhecida como guerreira, conhecida como a mulher que não desistiu dos teus filhos. Queria agradecer a Deus pela vida do meu pai biológico, que chamou Valdir Ferreira Dias, e agradecer a todos vocês, e que Deus venha edificar a tua vida. A tua história será mudada, porque Deus que projetou. Deus abençoe. Semeando vida. Deus dá o crescimento à semente que é plantada em terra boa. Deixe aqui o seu comentário, se inscreva no canal e ative as notificações para receber mais conteúdos que irão abençoar a sua vida. Até a próxima e fiquem com Deus.